some up. Ultimately, this service is full back. Naquela zona, mas o fogo não está a lançar a alastra. Vocês têm que conclusivo? Ou fico mais tarde? Ah, queria ver se isso passava. Mas acho que não guarda, acho que. Vamos concluir que se não tiver a chama direta, apaga-se. Sim. Está num cestinho. Pois, acho que continua a arder. Por mais tempo. Podes fumar os dois, fica apagado e assim não é.